E aí, pessoal! Bem-vindo pra cá! Enquanto que meu chá, água de chá que eu vou fazer, enquanto que estão esquentando aí, eu vou dar uma dancinha pra vocês! Ei! Será que meu água vai levar muito tempo? Ou eu não sei. Agora tá fazendo som. Meu Deus do céu, como que eu amo o Brasil, como que eu amo sua país aí. Sua paisagem é maravilhosa, viu? Tô gostando a mais. E hoje tirei uma dica. Cor, que tal você reagir a memes brasileiros de novo, né? Você só fez uma vez. Tá bom, muito bom. Adorei a dica. É isso que a gente vai fazer agora. Gente, outra coisa por aí. Aonde no Brasil vocês estão vendo meus vídeos? Seria muito bacana se você deixa sua cidade aí nos comentários. E no próximo vídeo, te prometo, vou escolher alguns comentários aí. E manda um abraço, um beijinho pessoalmente pra vocês no próximo vídeo, né? Eba, bora começar este vídeo logo, né? Bora aí! Tenta não rir, memes clássicos do Brasil. Com certeza vai ter alguns que não vou entender nenhum, mas acho que vai ser muito engraçado, viu? Viu na televisão as manifestações que estão tendo? Vi. E o que é que você acha desse povo todo reunido aqui? Uma perda de tempo. Perda de tempo? Não vai mudar nada. Vai mudar nada, né? Perdendo de tempo esse manifestação. Vai falar o nome do seu pra gente? Irineu, você não sabe nem eu. Quem é o seu grande ídolo no basquete? Nenhum. Não? Só no futebol? Não, no futebol também não gosto, não. Tu tá jogando por quê? Minha mãe pediu. Esse aqui é o outro suspeito. Tu tá jogando esporte por quê? Minha mãe pediu. Vamos falar com ele aqui. Qual que é o seu envolvimento aí nesse roubo, nessa churrascaria? Você filma e fala, você é o bichão mesmo, hein? Uma droga altamente sintética e pura, hein? Pura. Tô chapado até agora com essa porcaria aí. É, qual que é o seu nome, amigo? João Pedro. João Pedro? Esse nome é o seu nome de verdade mesmo? Não, meu nome profissional. Artístico é Lohane Becanandro Stephanie Smith Bueno de Rá de Raio Laser Bala de Skits. Que é isso, mano? Que é isso? Quem tem nome assim? Ah, meu nome é tipo se meu nome fosse meu nome, teclado, mouse, copo, cerveja, chá, Carlos, blá blá blá. E foi. Isso é nome, né? Você pode repetir pra gente saber se isso é verdade? Ele vai repetir. Lohane Becanandro Stephanie Smith Bueno de Rá de Raio Laser Bala de Skits. Será que ele tá pegando coisas que tem aí? Ah, meu nome é... Ele vai procurar assim. Meu nome é... Copo, cerveja, chá, raio-x... Eu não sei, é engraçado, né? Gostei da parte raio laser. Vamos todo mundo raio junto. Laser. O grupo é forte e a gente vai sair dessa, eu tenho certeza. O Silas ali tava feliz com o gol, mas também não gostou. Você tirou a camisa, tá fora do próximo jogo, mano. Tá fora do próximo jogo, mas tava feliz com o gol. Tô? Ah. Que merda, hein? Sabia não? Que merda, sabia não, ele tava chocando. Tô? Tô? Quanto tempo faz que você tá na rua? Na rua ninguém fica, né? Quer ficar na rua, o carro passa por cima. Ah, esse é muito clássico, eu já vi uma vez. Na rua ninguém fica, né? Se fica na rua, o carro passa por cima. É muito... É espertinho, né? Defesa civil. Meu Deus! Ai, banho, ai, banho, ai, banho, ai, banho, ai, eu não tenho nenhuma ideia o que está acontecendo aqui. Você ingeriu bebida alcoólica hoje? Talvez! E você, bebeu?
Talvez, o bebeu cerveja alcoólica hoje. E dou uma indicação, quem nunca doou, pode vir doar. Que não dói nada. Espera só um minuto. Olha o rosto dele. Tá doendo nada. Aí, quando ele falou, tá doendo nada, ele fez assim com o rosto, né? Olhando pra câmera. Quando você crescer, você vai ser jogador de rugby? Aham. O que você vai fazer? Jogar rugby? Jogar rugby? A gente pode falar com ele rapidinho aqui, não? Se eu quiser. Noel. Alex, então vamos cá, vamos gravar. Noel, vai dar Noel? Você tava agredindo sua filha ou não? Nossa, que louco, homem! Eva, tá tentando. Ai, que medo! A notícia chega exatamente agora que o garoto. Ixi, essa eu já vi uma vez. O menino vem, sai da porta, pá, chuta na costa, né? Com perna assim. Bom, como vocês puderam ver, fui agredido. Fui agredido. Eu sou um cara homem, meu velho. Você é o quê? Eu sou um cara homem. Você é o quê? O que ele está falando? Cara homem? Eu sou um cara homem. Eu sou um cara homem, meu velho. Você é o quê? Eu sou um cara homem. Você é o quê? Você é o quê? Você é o quê? Não me tira de tempo, bicho. E você, pequenininho, quando vê esse dinossauro tão grande, o que achou? Que cachorro, que não é o que achou, não. Não entendeu essa menina. Ei, tá, foi difícil. Bibi? Ué? Que eu bebi? Ué? Não é pinga, não? Não é cerveja, não? Tomei uma cerveja. Vou falar uma coisa pro senhor. Com toda a franquia. Ô, gente. Não é que bebi. Não pinga, não. Cerveja, não. Cara, a gente tá perguntando o que você fumou? Ai, é engraçado, ele fala assim. Será que é só eu que bebo? Será que é só eu que tô bebendo? Será que só eu que tá bebendo? Será? Ele tá falando sério pra vocês, hein? Será que só eu que tá que bebendo, né? Chegamos aqui, era umas 11h30, jantamos ali. E depois disso, temos aqui, ó. Trouxeram nós pra cá. Não, já vai chegar. Já vai chegar. Até agora. Não quero chega. Café! Quero café! Quero café! É! Quero café! Quero café! Ei! Quero café! Isso aqui é uma porcaria que não... Merda nenhuma! Desculpe! A senhora passa na Assembleia, bate o ponto e sai. Não, eu nunca fiz isso. A senhora fez, nós temos gravado. Senhora, a senhora gravou, dá licença? Senhora, senhora, a senhora é funcionária da Assembleia? Ai, a moça tá correndo atrás. Senhora, senhora, temos gravado, o que, que você fez aqui? Senhora... Senhora! Não. Senhora? Mas por que a senhora está correndo se a senhora não é funcionária da Assembleia? Por que, que você tacou a pedra no carro? Por causa de agressão de corpo em cima de trabalho para fazer se transformar em cobra. Me desruga tudo a minha pele, sendo que eu não mereço isso. O que, que é isso, rapaz? O que, que você está falando? Nada a ver. O que aconteceu? que é isso, mano? Rapaz, o que você está falando? Nada a ver. Ai, não sei. Ai, tem várias que eu entendo e várias que são, eu não sei, que tem nada a ver pra mim, mas tem tudo a ver pra vocês, né? O que aconteceu lá na tua comunidade? Você morava? Não sei. Não? Não sabe por que você tá preso? Sei. Agora, nós vamos conversar. Não sei. Não sabe por que você está preso? Sei. Sei. Está com a moradora de rua. É, há quanto tempo a senhora está aqui na praça?
Não, eu não sou moradora de rua, não. Eu sou Polícia Militar Federal Civil, portadora do CPF e CNPJ estrangeiro de Hong Kong. O certo é se dizer... Ele veio perguntar, moça, você tá morando na rua há quanto tempo? Não sou um morador de rua, não. E olha, ela tava policial, militar, fez bastante coisa. Ai, que vergonha esse repórter aí. Ei, meu Deus. Se cria vergonha na sua cara, se toma um documento, se cria vergonha na sua cara e vai se procurar trabalhar. Cadê os 5 reais que eu dei pra você, Daniel? Mostra pro pessoal aí, ó. 5. O que você vai fazer com esses 5 reais aí? Comprar alimento. Alimento. É, ué. Por exemplo. Alimento! Cachaça! Olha! Olha só! Vai se procurar trabalhar. Cadê os 5 reais que eu dei pra você, Daniel? Mostra pro pessoal aí, ó. 5. O que você vai fazer com esses 5 reais aí? Comprar alimento. Alimento, cachaça, meu Deus do céu. Ei, ele tá falando alimento, né? Só que o repórter tá escrevendo cachaça. Ai, meu Deus do céu, que isso, mano? Como ferrar bastante assim? Nunca vi alimento. Principalmente cachaça, né? É isso que homem vai comprar. Cachaça na loja. É uma cachaça, por favor, que ganhe uns 5 reais aqui. Não sei. Alimento. É. Alimento, é. Oba! Isso foi alguns memes clássicos do Brasil. E amei, simplesmente amei. Tinha alguns que, assim, tem nada a ver pra mim, tudo a ver pra você, né? Mas foi, em geral, super engraçado, muito bom, gostei. Gente, se você quer mandar dicas aí, manda seu comentário que eu vou adorar mesmo. Opa! E não esqueça, por onde no Brasil vocês estão vendo os meus vídeos? Manda seu comentário aí, dizendo a cidade onde você está assistindo. Será muito bacana em saber. Oba! Chegamos ao fim, infelizmente, mas espero que você tenha gostado do vídeo. Dá seu like, inscreva no canal e até mais no próximo vídeo, viu? Tchau!